Pra lá ou pra cá? Por que que eu fiz pra cá? Toda ela. Por que que eu fiz pra cá? Aí tem cai água em cima das folhas? Não. Porque elas não suportam chuva em cima dela. Olha o enxerto novo vindo. Repara que ao longo dela, os enxertos são todos irregulares em brotação. Não brota tudo igual, são variedades diferentes. Esse não é diferente desse? Que tá, ó, está vindo agora. Olha aqui, ó. Tá vindo agora, ó. Tá acordando agora. Esse já acordou. Esse aqui tá acordando, ó. Tá com três dedos, ó. Isso aqui é enxerto, ó. Eu cortei o plástico, ele tá pra fora. É verdade. Olha lá. Olha, aqui tá de um jeito, aqui tá acordando, aqui tá um pouco menor que esse. É irregular. Não tem esse negócio de enxertei 10 variedades e tudo tem que brotar no mesmo dia. Quem manda? Quem falou que é isso? É verdade. Cada variedade tem um jeito. Então, uns brotam mais tarde, outros mais cedo. Então você vai acompanhando a planta e vai entendendo como é. Ó, olha aqui, ó. Ó, aqui não tá começando a brotar? Olha aqui, vem cá ver. Isso é o quê? Tá inchando agora. Ó, ó, essa aqui. A irmã dela, fiz dois, um do lado do outro. Aqui é a dona, aqui é a dona. Ó como estão abrindo a gema agora, ó. Extremamente tarde, mas é da uva. Você vai falar, mas Sérgio, mas como aqui tá abrindo, ali já tá com dois palmos e um ali tá com 1 metro de altura? É da planta. Vem cá ver, ó. Olha aqui, ó. Vocês não viram lá três enxertos, cada um com um tamanho? Não é a mesma planta? Você não viu enxertos diferentes, tipos diferentes? Um brotando, outro grande? A continuação, outro cordão. Olha o que nós temos aqui, a Isa, sem semente. Enxertei tudo no mesmo dia. Ela já está maior do que as irmãs. Olha, irmã, olha o que eu fiz enxerto do lado. É a Patrícia Dourada. Não, essa é a Ruiva. É sem semente. Aqui é a Isis. Aqui, ó, lê aqui. O que, que é? Ruiva. Essa é sem semente. Que tamanho que está esse broto? Mais ou menos. 80 centímetros? É. Com 1 metro. Por que, que essa está com 10 centímetros? Se eu fiz enxerto no mesmo dia. Porque é da planta. É variedade. Agora vamos comparar. Essa aqui tá com 1 metro? É. Mais ou menos? Tá. E a irmã dela aqui do lado? Que uva que é? Vamos lá repetir. Isis. Ó, abriu o plástico esses dias, ó, já tá saindo forte pra fora. É, qual é o tamanho dela? 1 metro? 5 centímetros. Ué, como aqui tem 5 centímetros e aqui tem 1 metro? É da planta. Vamos ver a irmã do lado. Aqui tem 5 centímetros. E a Maria olha, aqui? Olha. E a Maria? Que eu enxertei tudo no mesmo dia. Aqui é a Maria, veio até com o cacho de uva, ó. Essa tá com mais Maria. Não, 1,5 metro. Por que que esse tem 1,5 metro, que é tudo sem semente? Por que que esse tá com 3 centímetros, esse com 2 centímetros, aquele com 1 metro? Tem alguma coisa errada? Não, é da planta, é da variedade. A escolha do galho ali, um galho que deu uma frutificação melhor, isso mudaria aqui ou mudaria, também entraria lógico. Na mesma questão? Você pega um galho mal escolhido e faz um enxerto em julho, um galho não bem escolhido, e você pega um outro enxerto que você escolheu um galho mais bem formado, lógico que a parte que vai vir fica diferente. Lógico. Sérgio, essa uva sem semente, você precisa aplicar hormônio nela? Não assusta com o nome. Esse hormônio é a geberalina, é um hormônio do arroz. É. Não é sintético, não é crime. Tem que aplicar nela. Porque como é uva sem semente a uva não cresce. É. Porque dentro da semente de qualquer uva, aquela gosma em volta da semente, que a gente gospe, aquela gosma, é a geberalina, que toda uva tem, que tem semente. A uva sem semente tem semente? Sim. Não tem. E de onde vem a geberalina? É esse produto que existe, que é um hormônio do arroz, você aplica ele e o grão cresce. Tem um modo de aplicar e uma dosagem correta. Cada variedade de uva sem semente tem uma dosagem por grama na diluição. Não é de qualquer jeito. Então, vamos supor, se eu plantar lá em casa uma Vênus ou uma Patrícia e não aplicar a geberalina, ela não vai crescer? Não, você já falou coisa errada. Patrícia não é sem semente? Não é sem semente? Não. E a Vênus sem semente? Então, a Vênus, ela tem um vestígio de semente. Tem uma semente. Então, o grão fica um pouquinho razoável. Essas, fica nulo o grão. Fica tamanho de uma semente de mamão. Não cresce nunca, se você não colocar a geberalina. Então, algumas variedades de uva sem semente têm vestígio de semente. Já é o suficiente para ela crescer um pouco. Mas o correto, toda variedade sem semente tem que usar geberalina na sua concentração. A Maria é geberalina numa concentração. A Isis é em outra concentração.
Rua Aurora em outra concentração. A Paulistinha, outra concentração. Tem publicação explicando isso, não é tudo igual. Deu para entender? Deu para entender. Por isso que eu falo, quem quer mexer um pouquinho com uva sem semente, calma, treina com as uvas comuns 5 anos, para depois você vai adquirir no prato que vai começando a entrar em sem semente nas variedades que são mais próprias para o plantio. Tem variedade sem semente que é péssima para lidar. Não vai. Então, tem variedades que vai bem, você planta o que vai bem. Aí eu tenho algumas variedades aqui que eu sei que vai razoavelmente bem, dá para você ter produção. Porque tem gente que às vezes não tem noção, vê um livro ou uma publicação de uma variedade de uva sem semente complicadíssimo, ele viu uma foto de um livro, só que ele não viu que essa foto é da Califórnia, que é nos Estados Unidos. Ele acha que aquilo que deu lá daqui. Não. Calma. É um deserto, né? Não é assim. Então, quem já tem um pouco de experiência com uva sem semente, o Brasil já tem alguma experiência nesses 15 anos para cá, progrediu até muito. Então, tem regiões do Brasil que já se sabe qual variedade sem semente vai naquela região do Brasil, qual que vai em São Paulo em tal região. Já se sabe que muito se apanhou. Então, desses 15 anos para cá, já tem uma norma de mais ou menos quais são as variedades de uva sem semente que produz bem no Brasil em cada região. Então tem que ser com calma, cautela. O que dá bem aqui, em Ferraz, no meu caso, pode ser que numa outra região a produção é nula. Por isso que o pessoal tem que experimentar, apanhar 10 anos mexendo com a videira. 10 anos levando murro na ponta do queixo para começar a entender alguma coisa. Variedade sem semente, eu estou mexendo há 12, 14 anos que eu comecei. Eu estou começando a entender elas agora, 10, 20% das variedades que eu tenho. Estou entendendo 20% das variedades que eu tenho. Do resto eu continuo apanhando. Eu não estou brincando. É assim que funciona. Agora imagina, se eu não tivesse uma condução correta, material bem trabalhado, pulverizações constantes como se deve, cobertura com telha leitosa. Todas as minhas uvas sem semente estão coberto. No tempo não vai. Ela não suporta nem sereno da noite. Então eu já vim organizando o ambiente para minha videira. Olha o que eu fiz primeiro, diferente do brasileiro. Eu primeiro melhorei o ambiente da planta, fazendo a cobertura como se deve, para que depois que ela estivesse coberta, ela começasse a pensar em dar alguma fruta. Mas eu já cobri essas plantas 3 anos atrás. Tanto é que o cacho veio agora, do enxerto da Maria, é um cacho até razoável, veio no enxerto de agora, de agosto. Por que que ela deu bem? Você tá vendo alguma folha da Maria com alguma doença? Tem alguma pinta preta? Tem mofo? Tem alguma coisa lesionada? Você tá vendo alguma lesão? Não, porque ela tá embaixo do telhado, tá pulverizado. Se eu quisesse fazer esse trabalho com o tempo ela aberta, ela já estava toda doente. Ou com milde, antracnose, ou seja lá o que for. Porque são uvas que não suportam a umidade da noite. Imagina a chuva. Não chove muito novembro, dezembro, janeiro, fevereiro? Época da maturação. Como é que eu vou querer ter uvas sem semente no clima de São Paulo, ainda mais aqui no Alto Tietê, que chove uma barbaridade, com a uva sem semente que não suporta a umidade? O que que ia acontecer com os cachos novembro, dezembro e janeiro, com a chuva? Se tivesse no tempo, não apodrecer. Então primeiro eu fiz o ambiente para a planta, para ela entrar no ritmo de produção, daqui 2, 3 anos para frente. Só que eu já cobri antes para ela ter um manejo normal, ela está no ambiente já dela acostumada. E o que que se faz no Brasil? O cara olha uma foto sem semente, manda vir 30 mil mudas dela, o cara nem sabe o que está comprando, nem tem noção, ele nem sabe onde está o nariz dele, ele já quer cuidar de uva sem semente. Aí dá tudo errado, aí o cara põe a culpa em todo mundo. Tá errado, não é assim. Essa guia que eu abaixei aqui em agosto, essa guia estava aqui em cima. Como ela estava muito tumultuada, na poda eu falei, vou melhorar essa planta. Deixei uma guia em cima, ó, olha aqui, ó. Olha o prolongamento dela, ó. Podei ali, ó, com 10 olhos. Aqui vai ficar o ano que vem a parte de cima com cachos pendurados. Ali tem um pendurado só, atrás da folha, ó. Tem um cacho só, porque é o começo. Mas essa guia que estava lá em cima, eu quase meti a tesoura lá atrás para tirar ela. Porque ela estava lá em cima, junto com as demais. Eu falei, não, vou fazer diferente. Esse cordão que estava lá em cima, eu abaixei ele aqui. Essa Niagara branca, que ela estava aqui, ó, estava com 4, 5 metros de comprimento, estava muito grande. Eu preferi tesourar, olha a tesoureira aqui, ó, Silvio, olha aqui. Olha, meti a tesoura aqui em agosto. Atrasei a Niagara branca que ela estava lá, atrasei ela,
deixei ela com 1,5 metro de comprimento, que tá bom, ó, deu uns cachos bons. E esta guia que tava lá em cima, abri espaço, já que eu tirei a guia na Niagara Branca, diminui muito, esta guia dela que tava lá em cima, pus embaixo. E podei ela, olha a carga da uva, Patrícia, ó, olha aqui, ó. Deixei ela com cor... Patrícia também? Também, a ponteira. Nossa, dela. Cacho, é a ponta dela. Nossa, é a ponteira. É. Ponteira às vezes tem cacho maior. Essa aí é aquela... né? Aqui é minha ponteira, mas tá bonita. Ela tá bonita, essa uva é muito interessante. Foi uma mutação da Patrícia Preta. Se não me engano, aconteceu na chácara do Zé Roberto Carbonari, lá de Jundiaí. Se mostra aquele anos. Último cacho ali, como é que tá? É o jeito dela, é o jeitão dela. Ela é assim. Ela é um cacho grande. A Patrícia Preta foi criada lá e lançada pelo Instituto Agronômico de Campinas, início dos anos 70, né? A Patrícia Preta. E de um pé da Patrícia Preta saiu Patrícia Cor Dourada, lá em Jundiaí, na chácara do Carbonari. Aí eu peguei um galho, na época, esse pé tem uns 8 anos, tem outro pé com 12 anos. E essa eu deixei, como ela cresceu muito agora, ó como ela tá bonita, ó. Ó os cachos que ela tá, ó. Ainda falta limpar os grãos. Olha isso aqui, né? Silvia. Aqui, ó lá em cima, ó. Como ela é bonita, ó. Ela é bonita, ela é bonita. Olha, ó. Olha aqui, ó. É o jeitão dela, ela é cilíndrica, ó. Tem ela ombro é... também, né? Ela tem ombro, ainda falta limpar, olha aqui, ó. As irmãs dela aqui em cima, ó. Então repara que eu puxei essa guia aqui pra esquerda. E aquela guia pra direita ali, ó, ó, ali é uma guia, chama guia, tá? Ó, a estrada principal pra direita e a estrada principal pra esquerda. Então, nossa, essa planta, como ela cresceu muito, e essa guia de baixo fiz muito bem de deixar, que eu ia meter a serra aqui, ó, em agosto. Essa guia tá aqui, ela sai daqui, ó. Eu ia tirar essa guia, meter a serra aqui, pra tirar ela, porque ela tava lá em cima. E eu ia deixar a planta mais aliviada, mas eu achei dó de tirar. Eu falei, não, se eu fizer uma mudança, foi quando esta guia estava lá em cima, eu abaixei ela. E atrasei a minha Niagara Branca. Não me arrependi, viu? Tanto é que ela ficou bonita. Então, aqui para visita, para olhar, para tirar material ano que vem, material para distribuir, para o pessoal fazer enxerto, essa planta, como ela está, ó, esse broto, ó, repara aqui, Carlos, vem cá ver, ó. Ó, veja onde vou pôr meu dedo. Aqui é uma vara que eu fiz uma poda de 6 olhos. A Patrícia vai bem de 6 olhos. Olha que a ponta dela, ó meu dedo aqui, brotou agora em agosto, setembro. Podei aqui em julho para agosto, fim de agosto começou a brotar. Olha o vigor dela, olha a galha dela para onde foi, ó. Essa galha é ela, ó. Tô amarrando ela. Então imagina um material desse madurando, ou os outros materiais ficando maduro, que tá bem pulverizado, tem bastante esterco no chão. Que belo material para tirar em julho do ano que vem e distribuir para quem quiser fazer a muda da Patrícia. Então, essa que está nas costas de você é a uva Golden Queen. É uma uva antiga, estava meio perdida. Então eu tenho ela, achei ela novamente, estava meio perdida, já distribuí material dela. Antes da uva Itália no Brasil, essa era a uva fina de mesa nos anos 30, 40 e 50 no Brasil. Era a uva dos ricos. Era uva muito cara, ela é dourada. Olha os cachos dela. Olha a folha dela. Então, essas plantas, como estão bem cuidadas, é delas que eu tiro o galho. Vamos supor, se alguém pedir para mim galho da Golden Queen ano que vem, eu tiro dessa minha matriz, que ela está bem cuidada, está bem pulverizada, então a madeira está bem formada. Se alguém me pedir galho da Patrícia Dourada, eu tiro dessa planta, que é alta produção. Então no DNA dela tem alta produção na gema. Então se a pessoa for enxertar, vai receber um belo material para ser enxertado. Chama garfo, né? Que eu chamo de fêmea, né? É, galho de doação é garfo, né? A gente fala, mas eu chamo de fêmea. E enxertando ela no 766 ou no 572, você imagina que bela muda vai dar. Se o cavalo já é uma boa muda e a parte aérea feminina veio de uma planta sadia, lógico que a muda tem que ficar uma bela de uma muda, né? Então... Ô Sérgio, pergunta uma coisa. Quando tira o galho de enxerto, a gema de enxerto, vou tirar para enxertinha, né? Tem que pegar a cesta. Não aqui embaixo, coloca daqui pra cima, né? O galho mediano, porque quando... Então, as melhores gemas que estão pra produzir no ano que vem, em julho, é as gemas que estão no meio do caminho do galho, as medianas. A gente dispensa os das pontas e a ponteira a gente joga fora. Então você usa as gemas no meio do galho que você vai tirar. São as gemas mais produtivas. As médias. Sim, da terceira média ou quarta gema em diante? Mais ou menos, mais ou menos isso. Mais ou menos isso.
Vamos ver outra. Ele perguntou se uva de mesa dá pra fazer em espaldeira. Dá, ué. Dá pra fazer? Dá. Eu vou fazer, por exemplo... Mas tira ele do chão. A guia principal, no teu caso, se você vai fazer espaldeira menos aberta, ajuda a planta, faz o cordão pelo menos com 1,10 m da altura do chão. Ou 1,20 m. Tira do chão. Pega mais sol, pega mais vento. Aí a parterre fica melhor. Eu tenho lá embaixo, você vai ver. Eu tô vendo que ele cresce muito aqui. Não, mas calma, aí eu vou cortar a ponta, né? Fim de novembro, dia 15 de novembro, todos esses pés grandes que eu tenho, eu corto todas as pontas dos galhos. Eu paro de fazer ele crescer. Que é pro cacho crescer. Eu vou cortar a ponta logo, logo. Eu posso fazer dessa altura? Dessa altura o quê? O terceiro fio aqui de arame? Ah, pode, pode. E depois pode. Corta a ponta. Isso, é, normal. Normal. Outra planta interessante aqui, ó. Essa é a Máximo, também criada pelo Instituto Agronômico de Campinas, pelo professor, o grande professor que teve, pesquisador, o Santos Neto. Ó, olha só a Máximo. Que bela produção. Nossa, que... É uma planta só que eu tenho aqui, né? Ó, uma planta só. Olha ela aqui, ó. Como ela é bonita, ó. Olha como ela é bonita. Está bonito. Você vê, estamos no dia 25 de outubro, ela é precoce. Ela já lá pro dia 10 de dezembro, 15 de dezembro, ela está madura. Uva para vinho, suco e geleia. Você vê que interessante, ó. Essa planta tem 11 anos, eu sempre mantive ela aqui nesses 2 metros, que é para mim tirar material. Eu tenho essa planta só. Então, ela mostra que é produtiva. Olha, tá vendo? Vocês estão vendo os cachos de uva? Tá vendo? Ela é completa, ela é muito produtiva, ó. Constante, todo ano ela produz igual. Olha que interessante, esse ano tinha um broto bonito aqui na ponta e eu ia tirar fora um galho de 2 metros de comprimento, que eu não queria que ela avançasse para cá. Mas como é outra planta, eu diminuí a do lado dela, eu peguei, ó, vem cá ver, ô Silvio, vem para cá. Ó, essa ponta aqui, ó, vou levantar a folha para o Carlos tentar mostrar. Olha como aqui, eu pus a tesoura aqui, ó, em julho. Essa guia ia parar aqui, ó. Tá. Aí eu resolvi deixar ela prolongar mais 1 metro. Eu quis aumentar esse ano ela mais um pouco, ó. Aí eu poder ela mais longa. Olha porque eu prolonguei esse 1 metro, como a planta estava muito vigorosa, como ela gostou, como a produção dela, ó. Olha a produção dela, porque eu aumentei a ponta dela, avancei ela. Agora tá com 2,5 metros para 3 metros. Ela gostou que eu aumentei ela. Deu mais produção, não regrediu. Porque o cavalo é o 766, ela está muito vigorosa. Quando a gente prolonga um pouco mais a videira, ela responde produzindo melhor. Se a planta está bem cuidada a vida toda. O que, que é bem cuidada? Matéria orgânica no chão e pulverizações básicas. Olha como ela é vigorosa, ó. Olha como o galho ficou até torto, ó. Olha como ela, olha aqui, Carlos. Ali já cortei as pontas, pode ver, ó. Ó ela aqui, ó. Esse galho aqui, ó, vou ver de onde ela é, ó. Ela é daqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, Silvio, ó. Isso que eu tô segurando aqui, ó, essa ponteira, é essa aqui, ó. Ó, ó. É ela, ó. Ó que vigor. Brotou tem 1 mês e meio. Tá fora de padrão? Tá, porque a planta por si só é vigorosa. Tá bem cuidado e tá em cima de um bom porte inteiro. Só para o pessoal entender melhor, que nem ela é precoce porque vai dar antecipado. Isso. Mas você podou todas praticamente na mesma época. Na mesma semana. Só que aí o ciclo dela é mais curto. Tem outra uva que o ciclo é 150 dias de maturação. Outras é 120 dias. Outras é 130 dias. Tem outra de 110 dias. Depende da tua coleção. Cada variedade amadurece no seu tempo. Isso o pessoal tem que entender, porque muita gente fala, minha uva é azeda. É que o pessoal às vezes acha que você podou antes, mas não, foi tudo na mesma época. É o ciclo dela que é diferente. Como eu tenho uma coleção meu particular, a gente vai aprendendo a ver o ritmo da planta, entendeu? Tudo é ensinamento, né? A planta ensina pra gente, né? Então, se vocês repararem, olha, o que vocês estão vendo, depois o Carlos, se puder fazer um favor, fotografa ela de lá pra cá. E por baixo você vê o que tem de cacho lá de lá. É dois lados, porque ela tá aberta ali, então atravessa aqui. Então, o que tem cacho de cá, tem cacho do lado de lá. Tem mesmo. Escada lá, dá uma olhada lá. Tem mesmo, tem um monte. Nessa escada. Deixa o Carlos. Pode, senta lá então, vamos fazer uma foto de vocês. Passa aí perfume. No Japão, os caras pegam e cortam aqui, ó. Tira estranho, tudo aqui. Pra ficar mais grande. Tira bastante, posso ficar assim. Não, não conheço, porque estão ensinando errado. Aqui, ensinando errado, é essa coisa.
Bonito de ver. É. Eu nunca imaginei assim na cidade. Essa é a Patrícia. Bonita mesmo. Quem foi Santos Neto, Silvio? Ó, tá filmando, hein? Tá filmando, hein? Agora. Não fala que criou os cavalos? Qual cavalo? 572. Que mais? 766. Que mais? 571/6. Que mais? E... Tropical 313. E ele criou a primeira variedade sem semente do Brasil, também, em 54. Isso, a Aurora. Em 48, aliás. Aurora, né? Aurora. Aurora. Ele também criou. É, tá. Bom aluno, hein? Ô, oh, japonês, nem parece brasileiro, viu? Vi que são plantas bem tratadas. É melhor você ter uma planta bem tratada ou 200 abandonadas? O que, que você acha? Uma bem tratada. É, isso tem que ser. Você tem que ter menos planta e cuidada. É, isso. Exatamente. É. Isso mesmo. Nada mais. Olha, ó, quanto eu já tirei na semana, ó. Já tirei um monte. Cada 10 em 10 dias eu tiro mais um pouco. De baixo para cima. Eu tiro só. Não, a gente tira duas folhas ao lado do cacho. Ó, que nem aqui, ó. Olha aqui, ó. Mas aqui? Fala uma coisa pra mim, o sol não queima ela? Não, não calma, não, eu tô tirando a folha abaixo do cacho. Sério? Ó, olha aqui, ó meu dedo. Uhum. Aqui não tem uma folha? Tem. Ó, não tá abaixo do cacho? Tá. Ó, eu tirei uma folha, solta a folha de cima. Aí, vai queimar nada. E essa aqui? Depois tira também? Não, não, deixa porque isso pega muito sol. Tá, não, tá. É um pouco só. Não, essa não tem que ficar todo pelado, de, não. De limpar ele. Tira a folha da base, perto do cacho, a de baixo, abaixo do cacho, tira uma folha. Não é 30 folhas. Fica em cima, tem um pouco. Só como é que aprendiz aí, os netos você vai tirar tudo também ou não? Tirando, vai deixar alguns? Não. Pode ver que uma boa parte eu já tirei, ó. Olha aqui, ó. Ó, tirei com a tesoura, ó. Meti a tesoura lá, faz 15 dias. Rebrotou. Então a gente tira uma parte, lógico que tira os netos. Você não tira o total, eu tiro o parcial. Tira assim. Os netos eles surgem de uma determinada parte do galho para frente. Não, é que o resto eu tirei tudo com a mão. Tudo que estava nascendo aqui, o neto eu já tirei de uma vez. Aí eu deixo vir algum neto para cima. Porque se vier uma chuva de pedra, se estragar a folha, o neto tá lá, ele vem folha, se a outra tiver algum problema. Isso é uma forma de repor. É de repor. É. Então eu deixo de reserva alguns netos e eu deixo por cima da planta, lógico. Mas o que estava vindo os netos de baixo, que vem todos os olhos, eu tiro com a mão. Agosto, setembro, eu tiro tudo com a mão. Os baixos. Da metade do galho para cima, eu deixo um pouco de neto. Entendeu? De reserva. Digamos que veio uma chuva de pedra em outubro, novembro, dezembro. A chuva de pedra picou todas essas folhas. Pode acontecer. Embora está coberta, pode vir chuva de lado. Se a chuva de pedra estragar as folhas, os netos que eu estou deixando no meio para cima, eu deixo um pouco. Servirá para vir broto do neto folha para ir substituindo um pouco uma provável chuva de pedra. Uma provável. É uma reserva. Né, Sérgio? É uma prevenção. É uma prevenção. Eu tenho enxerto. É a minha, eu vim ver. Olha o enxerto aqui do Silvio. Vamos ver se pegou o enxerto do Silvio. Ó, pegou, ó. Ele enxertou dia 23 de junho. Que horas? Põe a cara aqui. Que horas que ele põe fez aqui. Ele fez às 7 horas. 6:30, 6:30, 7 horas. Ó, olha o enxerto dele, ó. Moscatel branca. Eu escrevi Silvio, ó. Tá bonito, aqui enxerto bonito. Só aqui, hein? Só aqui, então, olha aqui já é outra planta, que ele tem esses 8 metros aqui de comprimento e vai para cima também, né? Aqui embaixo ele tem 9 variedades de uva diferentes. Então, as etiquetas que vocês estão vendo aqui, ó, essa ponteira é Niagara Rosa, ó, olha aqui, ó. Enxerto já de 3 anos, né? Olha a carga dela. E olha que essa galha aqui, ó, que é dela, eu puxei 1,5 metros para lá, ó. Esses cachos de uva que você tá vendo, não tá meu dedo, ó, é o galho, ó, isso aqui, ó. É o galho dela que eu estiquei o cordão esse ano. Resolvi esticar. E todos esses cachinhos que vocês estão vendo aqui é dela, da Niagara Rosa. Então eu soltei um pouco esse pé esse ano. E tem o cordão na parte aérea, né? Que eu fiz 21 enxertos na parte aérea deste pé. Nossa, que enxerto é aquele ali, Sérgio? Que deu não, isso. Aquela é a Seiba, em 2096. E aquele enxerto tem 3 anos. Ah, uma de perto, é uma bela uva de vinho. E dois? Ela responde dois melhor.
Olha, Silvio, você viu aqui, ó? Que show isso, hein? Altera tua mão. Você tem mão ruim. Olha só. Você tem mão ruim e a planta não vai. Acabou. Não é adubo, né? Nada de conversa mole. Sérgio, aqui comentando. É o jeitão. Sérgio, aqui comentando tem um excesso, né? Se for ver. Ou não, você vai deixar. É, vou tirar. Ainda não mexi nela, eu só amarrei ela. Ainda vou tirar vários cachos dela. Tá muita coisa. Ela é assim, a Seibe 10.096. Ela dá muito cacho, são cachos grandes para vinho, e ela acaba tumultuando um pouco. E depois com a tesoura eu vou tirar alguns cachos para aliviar. Essa semana agora tem o feriado. Que dia que é feriado? Acho que é 2 de novembro. Né? Então, 2 de novembro vai ser o dia que eu vou tirar uma série de cachos de tudo que eu tenho. Vou ficar um dia e meio só tirando os cachos. Então, eu tô me preparando para isso. Eu, como nunca vi, como que é essa? Você nunca viu o quê? Quando tem muito cacho, tiro o cacho inteiro e jogo fora. Alivia o pé, a produção, tem que tirar, você tem que aliviar. Tem um padrão assim para a referência? Não, o padrão é quando você olha, teu olho está mostrando que aquela planta está com muito cacho, você dá uma contada, hipótese, uma planta de uma certa uva produz bem até 5 kg de uva, uma certa variedade, vamos dar um nome qualquer. Se aquela variedade, cada cacho tem 150 gramas, quando ela vai ficar madura, se eu quero 5 quilos de uva, vou te fazer a pergunta, você vai saber a resposta. Se eu quero 5 quilos de uva mais ou menos num pé, e cada caixa é 150 gramas, quando maduro, quantos cachos eu vou deixar num pé, daquele pé, que eu quero que dê mais ou menos 5 quilos de uva? Quantos cachos eu vou deixar? Você vai tirar um excesso. 650 gramas um cacho. Um cacho. Eu quero que dê 5 quilos de uva naquele pé. Quantos cachos de uva você vai deixar no pé para dar 5 quilos de uva? Cada cacho é 150 gramas. Faz a conta dele. Cada 10 cachos. Não, cada 10 cachos, 1,5 kg. Eu quero 5 quilos de uva. Quantos quilos? Faça a conta. 30 cachinhos. 30 cachos. E se você olhou aquele pé agora em outubro, de vez de ter 30, tem 58 cachos. Qual do excesso? Quanto de excesso? Vai podar 20 cachos. Certo. Não podar não, tirar fora. Tira fora. Jogar no lixo. Isso. Tá respondido? Tá. Osso, framboesa. Aquela búfalo. Sim. Eu vi, é americana. Eu vi boa. Lá, vi a coisa. Dá coisa. Peço búfalo. Sérgio, aproveitar aqui e fazer uma primeira pergunta para você. Aqui, vai. Oi. Fazer uma primeira pergunta para você, que é assim, o pessoal viu a gente enxertar, todo mundo, quem teve tempo fez, e muitos estão vendo os vídeos agora e estão querendo, agora não, já não dá tempo. Não, acabou, não tem nem mais material. E aí, ano que vem, no nosso clima, só julho e agosto. Aquele enxerto verde que você explicou, que ali é só em dezembro, né? Em dezembro. Que aí o pessoal vê lá e já quer ir, agora já era. Já responde para vocês. Pessoal, não é assim. Calma, não é qualquer época do ano, não adianta ter pressa. Já vai educando o cara assim, entendeu? Porque o brasileiro tem isso que eu te falei, da fobia, né? Da estremelique nos caras, não é assim. Então você vai abaixando a bola. Mesmo porque pessoas. Pode falar muito rápido, essa pessoa confunde, não, né? Não respeitam a... Não, irmão, já falando normal, Silvio, com calma, o pessoal não... Confunde, o, né? O ouvido tá acelerado, o cara tá com pressa. Não funciona assim. Tem que falar pra pessoa ter calma, entender, e a pessoa vai aprendendo aos poucos. O brasileiro tem aquela mania, aprender, tenho pressa, não chega a lugar nenhum, não existe isso. A planta tem o tempo dela. Tempo dela. É porque ensinou-se no Brasil de 20 anos para cá, se você botar muito produto químico no chão e na folha, a planta produz fruta antes da hora. Não existe isso. A planta regride. Quem está falando isso é uma pessoa que está fazendo um grande desserviço para o Brasil na fruticultura. Não existe. A planta tem o tempo dela. Acabou. Uma criança, um bebê, nasceu hoje, vou te fazer uma pergunta. Nasceu hoje, está na maternidade. Daqui um mês, se você der 10 caixas de vitamina para ela, daqui um mês ela está andando? Estou ensinando isso no Brasil, que uma planta nova, colocando muito adubo químico, seja lá o que for... Mas é para vender o produto químico, essa é tá, é daí? Econômico. Aí a pessoa vê que a planta morreu, e a pessoa não entende porque que a planta morreu, ele acha que ele é o culpado. Não, ele foi mal orientado. Ou a terra dele que não presta. Não é também. Ou ele vai comprar o produto para ressuscitar ela. É uma coisa muito triste. Então,
quando a gente fala toda hora, todo dia, quando dá, observe a planta, não tenham pressa, a planta tem o tempo dela de produzir, tudo tem o seu tempo, mas se ensinou de 20 anos para cá que não é assim. Por isso essa confusão que tem. Por isso que os pomar do Brasil estão tá tudo para trás. É isso. Não é nada mais do que isso. Você compra às vezes uma orquídea lá, uma planta, ela é bonitona, né? Tamanho do aí caixa. Vai dar, eu não uso veneno, é muito grande. Aí ela morre. Aí começa a ficar pequena. Ela tá pedindo veneno. Veneno, veneno. Colocar na adubo ela, né? É, mas é, aquela pegadinha na planta ficar bonita e vender logo pra você. Você entendeu como é que é? Soltar a Dedo, você compra. É um modelo que está no mundo e no, principalmente no Brasil. Você vê, tem alguma porque o próprio brasileiro tem pressa. Aqui faz o plantador, o cara da muda. Bom, o cara está com pressa, vamos detonar o cara. Ele está com pressa, vamos botar adubo líquido na planta. Ela fica bonita no nosso sítio, está na estufa. Tira da estufa, põe no caminhão para vender. Você compra, porque o vaso está bonito. Daqui 5 dias a planta murcha. Ela estava num ambiente, saiu do ambiente, porque ela estava bem nutrida, com um adubo líquido e tal, e vai na tua mão, depois de uns dias ela murcha. Aí você vai achar que é tua mão. E na natureza não é assim. Não é, tem o tempo dela, não adianta, gente. Tem que ter paciência. Ó, tem planta aqui, uva sem semente, eu tô apanhando há 8 anos. Há 8 anos, uma variedade, ainda não peguei o jeito dela. Vou chegar numa conclusão. Ou nesse clima ela não vai, pode ser isso. Ou tem alguma coisa ainda que eu não peguei o jeito da planta para fazer ela produzir o cacho direito. Mas eu tô achando que no nosso clima, essa variedade de uva não vai bem. É a minha conclusão. Aparentemente é isso. Então, no 8º ano observando ela mexendo, ainda não cheguei numa conclusão. O que é que tá acontecendo que essa planta não produz como se devia? Tô achando que é o clima da região que não vai essa variedade de uva. Tem lugar que é assim. Vai uma variedade e não vai a outra. Não adianta insistir numa coisa que não tá indo para frente. E a gente tem um pouco de prática, né? Aí uma prática tá dizendo que talvez essa variedade, nesse clima, não vai. Pode ser, pode ser. O que eu tô vendo aqui, a quebra do calor aqui é boa, viu, né? Porque então, imagina o sol. Olha o que o Carlos está falando do calor. Aí fora o sol tá ardido, não tá? Tá. Tá ardido. Nós estamos embaixo da telha coberta. É. Sente um frescor? Sente. Mas ele é úmido. Mas é quente, mas é quente. Mas não é ardido. Não. Não é só o ardido. Não. Então você vê que as folhas estão tão bonitas, ó. É, ela prefere. Embora tenha chovido e não molha a folha, que está coberto. Embora tenha sol intenso, mas entra o que com essa telha semifosca? Luz solar. O que a planta quer? Luz solar para fazer fotossíntese, não é? Aí você vê algum resultado nas plantas, que está no ambiente melhor. Se não tivesse coberto, essas plantas todas já tinham regredido. Até os pés grandes, eu acho que tinha morrido tudo. Não suporta o calor. Olha o cacho, tá vendo o cacho? É, Patrícia, é o jeitão dela. É o jeitão dela. Tem a irmã dela lá que eu vou mostrar. Vamos, daqui nós vamos para lá, que é a Patrícia Preta, essa é a dourada. Você fez enxerto lá no teu? Você tem, não tem? Tá dourada não? Você não levou? Então você leva lá para fazer verde. Por que eu levei para São Paulo? Não foi você? Bom, enfim. Vamos ver a Aurora. A Aurora. É. Vem com a minha. Que o Santos Neto criou, né? Em 1960, né? Olha a máxima. Quanto são no pé só. Olha o sol como é que já tá aqui. Encardido. Você vê que no fosco, não. Então, a planta de fruta hoje tem que estar coberto. O clima tá doido. É melhor ter menos planta, mas coberto. Bem cuidada, né? É, bem cuidada. Ela é produtiva, criada pelo Santos Neto. Olha que lindo. Patrícia Preta. Ela sem semente? Sem semente ou com semente? Não, com semente. Nossa, o que que isso aí? Patrícia Preta. É irmã da Patrícia Dourado. Sim, sim. Olha ali. A gente pode dizer o ritmo diferente por causa da variedade? Que nem, não, ou não? Não, porque aqui está no cavalo 572. E aquela Patrícia Dourada lá em cima, que está mais adiantada, está no 766. Aquela lá, por algum motivo, esse ano brotou antes que essa. Olha, mas... Porque da natureza. Olha, filho. Entendeu? Aconteceu. No Japão, os caras fazem assim, olha só. Tudo, deixa um terço só. Aí tira tudo, coloca a gerbilene, aí coloca, vai poldando, fica bonito. E tem cheio. Que ser padrão. Quando vai na festa da uva lá, tem que ser pozinho. Então tudo. Sérgio, como que você consegue raliar isso tudo depois? Só você aí. Fazendo, todo dia um pouco, vai fazendo. Novembro é a época de começar a fazer.
Vai mexendo, de manhã até a tarde. É uma loucura. Jeito. Ainda bem que eu tenho um cavalo. É? É que vai pôr um idiota e eu também quero. É. Então vai esse pôr, ano. É paciente. Grande lance, tem um cavalo, vem enxertando. Eu corto aqui, tiro tudo fora. Esse aqui eu colo com 7 olhos e deito aqui outra vez. Tá. Como que é essa? Desculpa. Só pra... Pensei assim, deu isso aqui. Oi, aí? Não. Como não. É que é essa? Desculpa, não, você pode mostrar? Eu também não captei. Então, aqui, ó. Essa Patrícia, por exemplo, poder com 7 olhos, mais ou menos. Certo. Então vai dessa carga aqui. Sim. Tá vindo o aqui, tem a carga aqui. Tá. E etc. Aqui tá vindo um galho aqui dele, ó. Tá com 2 cachos. Não tá? Tá. Aqui atrás, aqui não tem um galho em formação? Aqui, ó, meu dedo? Tá. Não tá bonito? Não tá crescendo? Tá. Vai crescer até já. É, mas aí eu posso perguntar, interromper só não, mas assim? Esse grão tá bem vigoroso em relação àquele. Lógico, que é a ponta. Mas esse é o galho que vai crescer em breve, agora. Vai ficar grosso igual um charuto. Ah. Ano que vem, em julho, eu vou podar aqui. Vou tirar isso tudo fora, vou podar aqui. Tá. Esse aqui que vai estar enorme, vou cortar com 7 olhos e vou dobrar aqui vai igual dobrar ele. E... Por isso que eu sempre deixo, a gente, quem tem uva sabe, a gente sempre torce que acontece, nascer 1 ou 2 brotos de galho atrás. Atrás. Porque o resto você vai tirar em julho. Então esse é de trás, eu vou podar aqui em julho, esse aqui eu podo com 7 olhos, vai ficar igual essa vara aqui, ó. Entendi. Deita ela pra cá. Entendi. É fica assim mil anos que igual. Já deu... Tchau. Já fez a função sai inteiro. Dele. É, sai inteiro. Tá. Aqui é. Aqui dá pra ver bem. Aqui também tem outro igual, ó. Olha aqui, ó. Outro xeroca aqui atrás, ó. Aqui eu podei e amarrei aqui, né? Em agosto. A irmã de trás, e eu podei, ó, aqui minha mão, ó. Um galho, 7 olhos aqui, ó. A minha mão, ó. Ó um galho aqui, ó. Ó. Dá pra ver aqui? Dá. Ó. Amarrei aqui, não amarrei? Brotou a ponteira com 2 cachos. 2 cachos Patrícia Bonita e 2 cachos aqui também. Ó, olha aqui. Tem caixa aqui, não tem? Esse galho no poder esse ano, aqui onde tá minha mão, esse galho? Uhum. Ano que vem vou podar onde? Aqui. Ah, aqui. Tá. Esse não esse tá aqui atrás? Vai manter. Aí 7 olhos fica aqui. Cobre lugar não dele. Não sai do lugar, a vida inteira é igual. Sempre tem que brotando atrás, então, é o que a gente quer. Eu pensei assim, quando é uva americana, sim. É 2 gemas. É diferente, a poda é curta. Aí eu pensei, sabe o que eu pensei? Indo pra cima. Não, ia cortar tudo isso aqui. Não. Aí pensei, e agora, ano que vem? Não. Então, isso aqui não pode tirar, então. Não. Quer ver? Vem lá de cá, ó, outro xerox aqui, ó. Xerox, vem cá ver, ó. Repara, vem cá, velho. Não, daqui dá pra ver. Ó, esse aqui, ó. Ali eu poder com 7 olhos, foi pra direita e pra esquerda. Tá. Nesse galho, eu quis fazer uma poda de 7 olhos e deixei ele pra cima um pouco, pro cacho ficar no meu nariz. Tá. Ali o cacho tá no meu queixo. Mudei a posição. Amarrei pra cima só pros cachos não ficarem batendo. Então veja. Podei aqui com 7 olhos, não podei? 1, 2, 3, 4, 5, 6 olhos. Podei aqui, não podei, vai? Ó. Foi. Olha aqui. Não podei aqui em agosto? Foi. A tesoura aqui. Tá. Nasceu a ponteira, 2 cachos bonitos. Aqui no outro olho, 2 cachos bonitos, cacho bonito. Olha aqui embaixo. Você vai manter, tem um. Que nós temos aqui? É. Não é um galho baixo? Esse eu vou manter. Ele não vai e crescer vai... também? Não vai ficar bonito? O que vai acontecer em julho de 2017? Vou meter a tesoura aqui, tirar tudo isso fora. Esse aqui eu podo com 7 olhos e volta pra cá. É isso. Não tem, não precisa ir na NASA pra entender isso. Só que aí esse daqui você não corta a ponteira lá, né? Não, eu corto. Quando ele crescer, corto, quando ele chegar ali no arame, fim de novembro, eu corto a ponta. Todo então, corta a ponta. 20 folhas. Afina 20 folhas. 18, 20 folhas, corta a ponta. Americana é 12, 14. Eu vi. Entendeu o que eu falei? Entendeu? Entendeu? Entendi. É complicado? Você foi na NASA para fazer curso ou não? Não, antes saber era complicado. Não, quer ver, ó. Antes saber era complicado. Vem cá, vocês três, ó, vai aí. Vai ali, vem cá você. Se vocês errarem, eles vão levar uma tesourada. Vem cá, vai para lá, vai. Vem cá, vou fazer pai, a pergunta. Eu vou filmar então, hein? Vai você pra lá. Perguntar pros três alunos aqui, ó. Olha o sarro que a gente vai tirar. Ó, acabamos de explicar em 3 varas da Patrícia como vai ser a poda do ano que vem. Ó, um exemplo dessa vara.
Podei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olhos, mais ou menos. Podei aqui em agosto. Sim. O que nós temos? A ponteira com os cachos, o galho de trás com outros cachos bonitos, a lateral com outros cachos bonitos. Tá aí, bem carregado. Como é a poda do ano que vem? Vai podar onde aqui? Aqui. É isso, já entenderam. Aqui fala 420. Eu fiz 3 enxertos, ele brotou e regrediu, ó. Pegou muito calor, ele regrediu. Ó, isso tá nascendo ao longo dele, é ladrão, eu não quero. E jogou. Fica fora. Eu quero só o que tá aqui em cima. Ali é a planta, eu não quero isso. Embaixo não pegou, César? Começou e parou. Pegou calor, começou e parou. Vou esperar um pouco. Acontece. Né? Tem uns que a gente fez em julho aqui. Aqui? Lá. Tem um colega que mandou tirar uma foto. Vai contar. Nós vamos lá. Vamos lá. Essa, você foi? Também é cavalo. Também, 420, a folha. Você tava aqui junto, né? E tem aveno sem semente lá no 766, depois eu vou mostrar. Esse é aveno. É, a folha é assim. Aveno? É, você falou que não, era uma americana. Tudo assim. É, tem que ver, porque lá muda um pouco, né? E aí a gente aqui, pegando mais algumas aulinhas pra vocês aqui no sítio do Sérgio, legal em Ferraz. Uma pessoa, o que você respondeu agora do alface. Não tem o que fazer, na verdade, não, né? Só se a pessoa tá com a horta coberta. É, não tem, quer dizer, eu tava comentando com ele que a gente tem uma pessoa de Belo Horizonte que tava... Tem que cobrir, porque tá agressivo o sol, tem que cobrir a horta com plástico próprio, alguma coisa, ou até sombrite, pra cortar um pouco o raio solar. É, que aí não tem nada de processo natural, não, nada, é cobertura, fazer, cortar o sol um pouco, é isso. É. Não tem milagre, não tem... Eu tô fazendo ali, você viu a foto do... O ano da poda, agora em julho, aí eu falei, Genilson, vamos... torcer essa ponta, fazer uma organização, fazer ela andar na frente aqui do museu. Então eu estiquei esses 2 metros para lá, olha como deu a ponteira, tá? Eu vou esticar ela para chegar até a outra ponta lá em janeiro, fevereiro. Então na frente do museu eu vou deixar essa continuação da cora na frente aqui, vou organizar. Mas se vocês querem contar um pouco, vai aí, quer se distrair um pouco? Nossa! Faz um favor, só de brincadeira. Começa a contar da ponta para trás, quantos cachos tem, vai até a metade. Aqui nós contamos 318 cachos, pede 5 anos. Só uma contadinha de brincadeira. Começa a contar, ó, um cacho, dois, vai contando e vai vindo. Só para... É uma lançada da Embrapa, né? Bela variedade. 318 cachos? É, pode contar aí, contamos antes de ontem. E o sabor dela, Sérgio, tem uma equivalência assim? Uma preta, muito boa. Essa uva, não dá trabalho nenhum, quase nem raleia, que ela já é solta, o cacho. Vai contando, por gentileza. Até a viga lá. Só pra ter uma noção. Tem 5 anos esse pé, viu? Tá enxertado no 571/6. Belo forte enxerto. Esse aqui vai estar bem vigiado, né? Essa tem semente? Tá, mas vou abrir já. Tá, tem semente? Até aqui, mais ou menos, é umas 100. Contou 100? Nós contamos 318. Ah, mas até lá, ó. 318. 5 anos. Jack! Sérgio, aqui é a condução. Que eu tô vendo que a raiz dele tá saindo de lá. Você deixou pouco lá e ele veio com a força toda pra cá. É, normal. Fiz as podas puxando pra lateral. Fiz tudo poda de 5 olhos. Então você vê que tem galho pra direita e galho pra esquerda, ó. Pode ver. Tá aqui. Tem uma espinha de peixe, ó. Aqui é o principal e aqui é as laterais, dá pra ver, ó. Nossa, dá uma... Isso aqui... Um galho? Dá 4 cachos. Ela é de 4 cachos. E pra mim só fica... É, ele é mais solto. Não, ele é mais solto. É, igual é o Isabel mesmo, só não. Não. Diferente, o grão é um pouco diferente, o cacho é diferente. Totalmente diferente. Então, mas o que eu achei interessante é o desbalanceamento. Às vezes a gente fica preocupado em balancear
Não. Que não teve essa situação. E ela vai pra lá, ela vira lá 3, 4 metros pra lá. Ela continua pra lá. Faz a curva, hein? Ela não tá só virada pra cá, tá pra lá também. É que aquela pegou mais força, porque pega mais sol. Nada contra, a planta tá bem alimentada no chão. Tem bastante sistema de codorna no chão. Ela está bem alimentada, tanto é que você vê a resposta dela, é. Olha essa a produção é sempre constante? Ou constante, é... não. É nela, todo ano é igual. Só que cada ano ela está aumentando. Ano passado deu, acho que foi 170 caixas. Não, 210 caixas. Que eu tirei alguns, lógico que a gente tira. Mas ela cresceu mais esse ano e deu mais caixa, então. Deu 315 caixas. Embora eu vou tirar mais caixa ainda, tem muito caixa pendurado. Tem que aliviar um pouco a planta. Já andei mexendo aqui e tal, mas ela tá bonita, você vê? Porque é uma planta bem trabalhada, quando a Embrapa lançou ela, foi muito feliz no lançamento, no cruzamento, enfim. Ela é fantástica, a irmã dela é tão melhor quanto ela, que é a Violeta, é uma ova mais cheia do que essa. Foram lançamentos da Embrapa em 2002, feito lá pelo pesquisador Humberto Camargo, que já aposentou. Gente de primeira linha. E foram muito felizes nesses lançamentos da Embrapa e Bento Gonçalves. Né? Lançaram a Carmen, lançaram a Violeta, lançaram a Cora, lançaram a Margot e outras mais. Todas pretas, para suco, geleia, né, ovinho. E todas produtivas, resistentes à doença. Eu tenho só essa planta aqui, né? Que na charca, como te falei, eu tenho uma ou duas plantas de cada tipo, né? Então, ela está no cavalo 571/6. Você vê que é um belo porte enxerto, como que ela solta energia para cima, né? Se deu bem no barra 6. O vizinho foi lá em 14 abacaxi. Se der uma parreira dessa, o cara leva até a parreira. É, mas trabalhar ele não quer, né? Trabalhar o cara não quer. Então, destruir eles querem. Pelo menos pede, né? Leva até as madeiras. Aí você dá um tirinho de sol 38 no cara desse, vai aparecer. Aqui, ó, Carlos. Aqui eu fiz um enxerto esse ano da Moscatel Juliana, que foi o lançamento do Instituto Agronômico de Campinas. Foi lançado em 2002. Ele tá no cavalo 572, ó. Aí fiz o enxerto, ele tá bonito. Aliás, ano passado fiz o enxerto. E julho aqui eu podei aqui baixo, ó, 80 centímetros do chão, ó, meu dedo. Nasceu a continuação, né? Foi podado aqui, a meia altura. E nasceu uva muito interessante, essa Muscatel Juliana. Foi o último lançamento, veja como é triste. Último lançamento do Centro de Pesquisa de Uva do Instituto Agronômico de Campinas. Última variedade que lançaram. Né? 2002. 2002, cara. Dois. De lá pra cá, não houve mais lançamento de fruta nenhuma, de uva, no Instituto Agronômico. Triste, né? E lá só tinha craque de uva, enfim. Mas, infelizmente, de lá pra cá não se lançou mais nada. Instituto Agronômico era campeão de lançamento de variedades de uva até 1980. Tudo que tem de uva importante no Brasil, grandes lançamentos, foi do Instituto Agronômico nos anos 30, 40 e 50, quando a pesquisa estava na mão do Júlio Seabra Inglês de Souza e do pesquisador que criou várias variedades de uva, o Santos Neto. Era uma dupla fabulosa de pesquisadores que o São Paulo teve, que foram os maiores do Brasil na época. Né? Então, as literaturas deles... Você vê muito trabalho de uva técnica dos anos 30, 40, 50, 60 em cima do Júlio Seabra e em cima do amigo dele, o Santos Neto. Os dois, cada um trabalhava numa área, embora os dois eram dois colegas do mesmo setor, né? E essa foi a última lançada pelo IAC em 2002. É uma uva dourada, muito interessante. Se não me engano, ela é cruzamento Niagara Branca com a Itália, se eu não me engano. Eu plantei ela aqui, que aqui eu vou fazer um carramanchão, fazer ela andar aqui por cima. Tenho essa planta para ter ela na coleção, que já era para ter tido há tempo, né? Eu que atrasei de fazer essa planta. Mas eu estou mostrando assim, que uma pena, foi o último lançamento de videira. E no estado de São Paulo, né? A Embrapa anda lançando do Rio Grande do Sul várias variedades de uva. Passou na frente de lançamento do IAC. E por um motivo qualquer, o IAC regrediu totalmente, é lamentável. A gente lamenta. Não era para ter acontecido, mas, infelizmente, vamos pagar o preço por isso. Paciência. Em alguns comentários, tu vejo que lá... E a folha, como ele não cai a folha junho, julho, agosto, do cavalo, lá tem geadas fortes. E se tiver com a planta, tá viva. 572,
Ele está vivo o ano inteiro. Como o sul do Brasil tem geada e até neve, junho, julho, queimaria o cavalo. Porque ele está com folha. Então ele não serve para o sul do Brasil, por causa do inverno rigoroso. Aqui sim, porque aqui o inverno não tem problema, embora ele está folhado por 572. Ele fica acordado permanentemente. Não entra em total dormência. O 766 já entra em total dormência. Já usa no sul do Brasil. Porque em junho e julho ela está pelada, não tem folha. Então mesmo que caia geada ou neve, a planta não sente que ela está dormindo. O 572, junho e julho, está folhado. Se vem uma geada, mata o pé por gelo. Por isso que eles não usam. Deu para entender? Eles usam 766. 766 o pau, se viu muito lá, o 420A. E tem uns outros 4. Esse é o 4, é primo, é o primo da Itália. É primo da Itália. É Berlandiere, é o mesmo. Foi feito cruzamento em outro carro do mundo. Enquanto o 420 foi criado em torno de 1880, tem outros cruzamentos igual ao do 420, feitos em 1910, 1930. E deram número de porta-enxerto diferente, mas é igual ao 420. Entendeu? O 5BB é igual ao 420, é irmão. Só que foi criado, se não me engano, na Austrália. Se não me falha a memória, 1930, por aí. Deu para entender? Sim. E cobrimos metade de meados de setembro. Tem um mês e 5 dias, por aí. É, porque aqui é uma uva de vinho, do IAC, não vai bem no tempo. Você vê, cobrir... Cobrir... É, visorão. É, aquela abelha aqui. Mamangava. Você vê, ela 2-3 anos pra cá dava fruta e parava em setembro, porque ela não suportava a chuva. Só pelo fateiro coberto, olha como ela segurou um pouco de cacho inteiro, ó, sem doença, sem nada, ó. Só porque cobriu há 4 semanas, ó. É, ia ser 14, o quê? 10, 4. É, ia 10, ser 10, 10, não. Ia ser 14... 14, 10, 4. 14, 10, barra 4, é. Será que é uma planta antiga, eu tenho ela, o peso, assim. E repara que aonde eu tô cobrindo, aos poucos, tô pondo tomate embaixo. Por aí afora, estou pondo tomate, pepino, embaixo da cobertura. Aqui é uma outra variedade de uva, também cobriu, reagiu bem. Desculpa. É cobertura de 4 semanas. Olha como ficou bonita a Vênus, ó, sem semente. Ela é de 2001, né? Ó, a raiz aérea, indicando força, ó. Ó, quanta raiz aérea, Silvio, ó. É isso. Ó. E também isso aqui, reparei que isso aqui vai bem, né? Sem semente. Não, o 766 vai bem. Ó, aqui é a Vênus, ó, sem semente, ó. Essa planta tem 10 anos. Vou começar a limpar ela ainda com a tesoura, ainda não limpei. Carregou bem legal de caixa, ó. Tá bem formado, ó. Olha aqui. Ó. Aqui, Chico. Ó como é a Vênus, ó. Ó. Tirar uns grãos, que ela tá muito fechada. Fica preta, preta. E amadurece mais ou menos 15 de dezembro, ela é precoce. Uva antes do Natal. Então uma uva boa para quem quer ter uva, para vender antes do Natal, né? Que é sem semente, né? Que ela é precoce. Da brotação até a colheita é 115 dias, por aí. Ela é rápida. Uva criada nos Estados Unidos, né? Se não me engano, ela foi lançada em 77, lá nos Estados Unidos. Ó. A folha dela é esse jeito, bem carnuda, ó. Uma folha bonita. Você vê, pulverizado aqui, ó. Olha o cacho dela aqui, ó. Ela vai bem tanto poda curta, 2 olhos, como ela vai bem de 6 olhos. É, poda média que eu quis nesse caso, os cachos saem maior. Ó, poda média. O cacho é maior. Quando a poda é mais curta, dá caixa, mas só o cacho é um pouquinho menor. Então poda, é porque sempre o 5º e 6º olho da poda é mais vigoroso. É isso aí, exatamente isso. Nada mais do que isso. Então ela tem uva daqui e tem o lado de lá também, né? Porque ela tá aí, né? Tem o lado de lá também, ó. Dá pra perceber? Então nesse pé, vivendo, não sei. Acho que é uns 7 quilos de uva, mais ou menos. Mas cobriu há 3, 4 semanas, mudou a planta, hein? Mudou. E demos uma pulverização só com calda bordaleza, hein? Olha que nós estamos dia 25 de outubro, hein? Desde a brotação, que foi fim de agosto, até agora, dei uma pulverização com calda bordaleza. Só porque está coberto. Olha, você está vendo algum mofo, alguma pinta preta, você está vendo alguma doença?
Você tá vendo algum mofo, mildew, ídio, nelo, antracnose, nada? Uma pulverização. Só porque cobriu, tirou a umidade da folha. A planta gostou. Vocês vão ver a Patrícia que eu cobri agora tem um mês também, aí do lado, a Patrícia Preta, ficou uma coisa colossal. Depois que cobri, minha terceira semana. Vamos ver lá aqui do lado, vem cá ver.